Depois de Aachen, nada mais será igual. Mas nós finalmente conseguimos meter os pés na Alemanha. A porta de entrada para o reino está aberta e não tem mais volta para nenhum de nós. As suas ordens eram de tomar o hotel, não evacuar os civis. Quem decidiu que era uma operação de resgate? A gente achou que tinha tempo, senhor. Quando cheguei, o Turner estava no comando, não você. Ele está no comando agora? Não, senhor. Fui eu. É minha responsabilidade. É de nós dois. Agora, a última coisa que deveria estar me preocupando é se dois dos meus melhores homens seguem ordens. Quando estamos no limiar da maior operação de toda a guerra. É preciso lembrar que essa é a vanguarda do nosso avanço final no reino. Temos uma droga de floresta inteira a liberar para o comboio quando é passado. A partir desse ponto, não vou aceitar nada menos que o seu melhor. Agora vocês se preparem para sair daqui. Já faz 3 semanas. Estamos na floresta de Hurtingham agora, liberando o caminho para o comboio passar e chegar no reino. Não me orgulho de admitir que levei esse tempo todo para abrir a sua carta. Acabou, estamos aqui por você, amigo. Eu tentei te avisar. Estudado. Deixa o cara falar. Ela tá grávida. Oh! Ei! Isso é importante! Tá bem. O Dennis vai ser papai. Ela estava tentando me dizer, mas eu não estava pronto para ouvir. Certo. Eu beberia uma xícara de café. Anda, idiotas, vamos dar um espaço para ele. Mas eu não quero café. Quer sim. Desculpa ter esperado para te contar sobre o bebê. Eu tentei dizer no dia que você embarcou, no dia que tirou a minha foto. Pessoal, vamos nos reunir! Cadê o Daniels? O Dave está falando. Vamos. Tô indo. A Hurtigan é escura e quase impenetrável. Nossa missão é tomar a colina 493. Quem controla ela, domina o vale. Para homenzinhos, essa tarefa parece intransponível. Mas a divisão ostenta um histórico de primeiras vezes. Na primeira guerra, fomos os primeiros a resistir ao ataque alemão. Os primeiros a contra-atacar. Os primeiros a atravessar o reino. Nada nos deteve e nada nunca irá. Tenente, diga do que somos feitos. Nenhuma missão é difícil demais, nenhum sacrifício é grande demais. Dever não primeiro. Não consigo ouvir. Nenhuma missão é difícil demais, nenhum sacrifício é grande demais. Dever Isso primeiro. Isso mesmo. Se preparem para avançar. Dever primeiro. Vamos voltar ao moedor. Amém, irmão.
Avançamos em 5 minutos! Hey, Daniels. Pode me fazer o favor de levar o rango para o Willis? Ele está cuidando do perímetro. Pode deixar. Muito obrigado. Ele está vigiando o vale. Eles armaram milhares de minas e fortificaram seus bunkers. Alguém chegou a pensar em planquear isso? Tem muito autor. Isso aí. Me fala. Você não gosta de mentir, mas... Confia em mim. Pode mentir dessa vez, cara. O que serviram no refeitório nessa manhã? Aquilo não é... Cavalo, se a gente tiver sorte. Aguenta aí, vai dar tudo certo. Droga, tem médico. Você aí, tem algo pra ver? Não temos mais nem economizar suprimentos. Estamos ficando sem. Aquelas armas estão acertando qualquer coisa que se mexe. O comboio só passa se eliminarmos eles. A gente vai tentar. Cuidado lá fora. Fazer muita coisa. Aqui, aqui e aqui desse outro lado e a bala passou. Bom dia, soldado. Bom dia. Cumprimentos do chefe. Só o melhor, né? Valeu, parceiro. Como tá a coisa aí? Vai ver você. Essas armas não param um minuto. É incessante. Soube que vocês vão enfrentar eles hoje. Esse é o plano. Boa sorte lá. Valeu. Nosso objetivo é eliminar a artilharia do topo da colina para controlar a floresta. A primeira etapa é nos juntar um segundo pelotão no rio. Daí avançamos. Que tipo de resistência vamos encontrar? Do tipo pesado. A ponte tem mudado de dono o dia todo. Vamos ajudar eles a garantir ela. Aqui estão! O Davis montou o maior comboio de blindados do mundo! Se isso não meter medo nos chucrutes, acho que nada vai. Ainda é um longo percurso até o Reno. Por isso precisamos destruir aquelas armas e manter eles vivos!
Atenção à retaguarda! Vocês estão na fábrica de morte! Ei, Zeus! O frio faz aquela ferida piorar? Porque a minha avó, ela quebrou o quadril e todo o inverno... Eu pareço com a sua avó? Já que você mencionou. Vá beijar meu rabo! Prefiro beijar o da minha avó. Muito bom imaginar isso. Todos comigo! Mark! Como estão as coisas aí? Os filhos da puta ficam atacando! A próxima pode ser a qualquer hora! Certo, primeiro pelotão, vamos ajudar os rapazes! Avancem! Retomem a linha de frente! Montem defesas no perímetro! Peguem algumas minas e preparem as metralhadoras! Barclay, Cooper, avancem para a ponte e sinalizem quando virem a movimentação! Precisamos fortalecer essas defesas! Hã? Armem aquelas minas! Senhor, vamos acertar a artilharia na colina 493. Não vamos expor nossas linhas! Vamos para o ponto de reagrupamento quando a ponte estiver assegurada! A julgar por essas crateras, não vai ser fácil! Não viemos pela facilidade, soldado! Tá vendo o dente de dragão deles? Nossa blindagem não vai passar. É, acho que essa era a ideia. Chucrute surgindo pela névoa. Voltem pra cobertura. Posições defensivas, defendam. Posições de ataque. Preparem-se pra atacar. Estão vindo. Preparem. Atacar. Chucrute. Fogo. Eles estão vindo! Fogo! Tropas SS! Continuem atirando, tem mais chegando! Todos atentos, sem demorar! Recua pra posição! Cabeça de ponta! Recuando! O inimigo tá escondendo a movimentação! Eles estão vindo! Fogo! Estão se movendo pelo sudeste! Tropas SS! Continuem atirando, tem mais chegando! Arremessando granada! Eles estão avançando! Recua pra recuando! Daniel! Vai ficar tudo bem! Me leva pra cobertura! Aguente firme, amigo! Munição, senhor! Panzer! Verifiquem se tem grito, granada, do que puderem achar! Sim, senhor! Arremessando granada! Lançando granada! Diga a posição que... Vem na terra! Peguei eles! Uma hora! Aqui é só!
granada! Jogando a granada! Panzer a caminho! Panzer! Verifiquem se vendendo as granadas o que puderem apurar! Sim, senhor! Sargento, chama eles! Munição! Eu cubro você, soldado! Granada! Daniel, encontre Panzer Shrek! Me joga uma fumaça de sinalização! Toma, Daniel! A árvore vai cair! Aqui. Cuidado! Achei um lança-mísseis alemão! Oh, agora acerta o Panzer! Boa, Daniel! Quase que disparo com aquela coisa! Bom trabalho, Daniel! Está quase destruído! Granada de fumaça aqui! Arremessando granada de fumaça! Peguei poder de fogo dos chucrutes! Manda um tiro naquele... Panzer eliminado! Eles estão recuando! Eles estão recuando! Daniel, volta aqui! Eu tenho granadas e fumaça. Pelotão, reunião! Estamos indo, senhor! Todos comigo! Reúnam-se! Quando precisar, tenho granadas e fumaça. Vamos indo! Reunião comigo! Tem fumaça de sinalização, Aiello. Todos comigo! Quando precisar, tenho granadas de fumaça. Espere até termos alvos. Vamos indo! Reunião comigo! Pronto quando estiver. Vamos nos dividir em duas equipes. Pearson, você vai pelo norte depois da ponte para chegar na colina. Eu sigo o rio com um pelotão para proteger seu avanço. O ponto de agrupamento vai ser na base da colina 493. Nos vemos logo. É, tomem cuidado lá fora. É, vocês também. Espero que nos separar seja uma boa ideia. Se deixarmos os chucrutes atravessarem o rio, vão colocar a missão em perigo. Por isso defendemos o flanco do Pearson.
quanto pro reagrupamento, senhor? Falta pouco para chegar na base da colina 493. Só precisamos seguir o rio. Temos que destruir eles, mas temos menos poder de fogo. Vamos observar o flanco deles. Não deixe eles te verem. Patrulha à frente! Certo, Daniel. Ao seu sinal! Arremessando granada! Huh?
balas! Recarregando! Gente! Foi eliminado! Merda! Merda, armadilha! Vamos avistados, vamos! Artilharia! Armadilha! Avançando! Levanta, Red. Eu te conheço melhor do que ninguém e sei que ainda pode lutar. Você não pode desistir. Agora e jamais. Paul? Os alemães podem aparecer. Então me mostra do que você é capaz e levanta daí. Estou com medo. Não consigo. Tem que tentar, Red. A Razor precisa de você e seu filho também. Levanta. Eu vou. Claro que vai. Você nem sabe o que significa desistir? Eu confio em você, irmãozinho. Paul. Paul! A gente se vê em casa, irmãozinho. Briggs. Deus. Tenho que achar o reagrupamento. Jesus. Hã? Ah, merda!
vez. Espero que sejam só esses.
O ponto não fica muito longe. Nosso pessoal vai precisar de ajuda. Pode deixar, senhor! Abre a porta, eu dou cobertura! Parece Viu algum dos nossos lá fora? Não, senhor. Espero que tenham chegado no ponto de reagrupamento. É água! O rio está perto! Parece para que os rapazes tenham se protegido da artilharia. Vamos dar cobertura para eles! Não se preocupa! Silenciar aquelas armas. Franco atirador! Ele está naquele bunker! Vamos acabar com ele! Fica abaixado! Comigo! Ele pegou um dos nossos! Verifica os flancos! Vê se conseguimos alcançar ele! Socorro! Pega ele! Ele pegou um dos nossos!
Vamos se puxar pra frente! Aguenta aí! Vamos atirar nele de surpresa por aqui! Eu atraio os tiros! Você... Ele pegou um dos nossos! Verifica os flancos! Vê se conseguimos alcançar ele! Ajuda! Socorro! Por favor, me ajudem! Por favor, me ajudem! Alguém me ajuda! Vamos te puxar pra dentro! Aguenta aí, vamos pegar ele! Temos que nos apressar! Preciso me mexer! Socorro! Socorro! Vamos atirar nele de surpresa por aqui! Eu atraio os tiros! Você acaba com ele! Me ajuda! Eu cubro você! Ele não tá sozinho! Área limpa! Mas aquele soldado não tinha que morrer! Vamos! O ponto não fica muito longe! Tomara que tenha... Tiro! Estamos certo! Vamos! Lançando granada! Arremessando granada! Gente, não tem como sair!
Tarde demais! Para você, soldado. Senhor, pronto para munição.
quando estiver pronto, soldado. Tarde demais! Mais munição, senhor! Thank you.
Daniels, tenho fumaça e granada! Manda pra cá! Calma, Daniels! Agora! Munição seria útil, senhor! Eu cubro você, soldado! Tentando mudar a posição. Estão tentando partir agora. Pega a munição, Daniel. Preciso de munição, senhor! Tá aqui, soldado! Nada! Esses foram os últimos deles! Bom trabalho, Daniel! Pelotão, em linha na ponte! O moinho vai ter nossa base!
quando o Pearson chegar, vamos avançar para o ponto de reagrupamento. A caminho, senhor! Outra ponte, não. Corra! Franco-atiradores! Se protejam! Atirem neles! Franco-atirador inimigo! Quando precisar, tenho granadas e fumaça. Jogando granada! Eles estão vindo pra cima! Contato. Munição quando estiver pronto, soldado! Expulsamos eles! Fiquem alerta! Vamos esperar o Pearson e depois vamos pro ponto de reagrupamento. Styles, Daniels, comigo! Senhor, pronto pra munição! Vamos defender essa posição até o Pearson chegar, então tomamos a colina juntos. A menos que ele tenha passado do moinho e foi sozinho. Ele não tem muitos soldados. Isso nunca o impediu antes. Falei pra esperar. E é isso que vamos fazer. Sem ofensa, senhor. Mas se o Styles tiver razão e o Pearson foi na frente. Eu mesmo me preocupo com isso, Daniels. Sinto que tem alguma coisa errada. Se eu tomasse decisões com base no seu instinto, soldado, ainda estaríamos na Normandia. Exato. Ouviu sobre como o pelotão do Pearson foi apagado em Kasserine? Parece que a história está se repetindo. Espero que não. Quero saber o que realmente aconteceu lá. Bem, não tenho coragem de perguntar ao Tanner. Mas conheço alguém que tem. Nossa missão é derrubar a artilharia alemã. Mas se o Pearson perceber uma brecha, ele vai aceitar na hora. E o esquadrão que se dane. O clima está complicado entre o Turner e o Pearson. E só vai piorar.